relaxando no parque ou correndo. No trânsito, na rua ou em qualquer outro lugar que você for, lá está ele. O telefone celular virou um companheiro inseparável das pessoas. Meu telefone eu uso mais é para trabalho, né? Que eu me comunico mais com meus clientes pelo celular. Eu sou viciada, totalmente viciada. Eu até brinco, né? Pode roubar minha bolsa, não rouba meu celular. Deixa o celular, pelo amor de Deus. Acredite se quiser, mas o celular tem destruído até casamento. Uma pesquisa norte-americana mostrou que 94% dos divórcios atuais têm alguma coisa a ver com a internet. E como tem gente viciada, viu? Olha só essa família. Eles podem até dividir o mesmo sofá, mas cada um tá vendo uma coisa diferente. Ninguém interage. A avó nem usa o telefone para ligar. Não uso para ligar, não. Só para ouvir música e assistir novela. Poder pesquisar também as coisas do... Pesquisa na internet do meu cantor, que ele é cantor e ator mexicano. O caso da filha é ainda mais grave. Ela passa o dia inteiro no telefone por causa do trabalho. E sabe o que ela faz? Vende celular. O celular atrapalhou minha vida inteira. Ele sempre atrapalhou minha vida inteira. Então, assim, eu já tive até acompanhamento com psicólogo para poder largar do celular. Tanto parar de trabalhar com arrumar, consertar celular, quanto parar de mexer com o celular. Porque, assim, eu hoje vou no barzinho, eu não consigo mais ficar sem mexer no celular. Você vai dormir no seu relacionamento, nem um beijo de boa noite tem mais. É só o celular. Já manda pelo celular. Tchau, boa noite. E o neto é um viciado assumido também. Aliás, tão viciado quanto a bateria do telefone dele. Não dura nada, ainda mais esse celular de hoje em dia aqui, que não tem como, fica ligado na tomada 24 horas, porque a bateria não rende. E essa dependência toda do celular pode até parecer uma besteira, algo que você não deve levar muito a sério. Mas não é não, viu? Isso porque quem usa demais o telefone pode ficar viciado sim. O transtorno tem até nome, nomofobia. A nomofobia é a necessidade que as pessoas têm de ter o sentimento de fazer parte. E para sentir que elas fazem parte, elas se mantêm conectadas o tempo todo, o que acaba ocasionando novos transtornos, né? Que é o que nós temos assistido aí, as pessoas viciadas em internet. A Flávia já passou por isso. Nessa época, eu não gostava de celular. Eu tinha raiva, raiva, raiva. E foi quando eu tive uma crise de ansiedade de ficar um ano sem mexer com o celular. Aí depois agora eu voltei, mas aí agora eu voltei e assim, fiquei obcecada pro celular igual o pessoal que era quando ia na loja. A dona Creuza diz que tem dia que nem dorme. Pesquisando, ouvindo música, vendo novela, até dia já dormi 5 horas, 5 e meia da manhã. E ela não é uma exceção, na verdade é a regra. Os idosos de hoje estão mais viciados que os jovens e a culpa disso... A carência. Dentro das redes sociais, as pessoas se sentem acolhidas, elas sentem-se fazendo parte. Então, eu acho que muito dessa conexão não é só para ter o networking, não é só para compartilhar informação, mas muito de se sentir importante para alguém, de ser ouvido, de ter o seu post lido, de ter a sua frase, né, curtida. Então, eu vejo que tudo isso também tem, não só o aspecto do compartilhamento, compartilhar informação, mas muito da necessidade de ser visto, de ser ouvido e de ser aprovado. O telefone pode ser uma fuga da realidade, um jeito de conviver melhor com a solidão, mas ele acaba afastando ainda mais as pessoas. Tá todo mundo dividindo espaço e, ao mesmo tempo, parece que não tem ninguém ali. E se em tudo na vida dá-se um jeito, a dica da vez é: desliga o telefone, desapega e vai viver.